Só na análise. Famoso diagnóstico. Tem junto também. Não tem? Tem junto aí no bloco? Não, né? Tá fora. Ah, eu que chapuletei nessa cola aí. Cola, tem? Dessa aqui? Aí, ó. Fazer nova depois, tá? Depois que tira. Tem dois tipos. Vou olhar aqui agora. Vamos ver se ele tá no ponto. Ó. Como é que é o motor por dentro aí, pra quem não conhece, ó. Coisa de doido. Estamos por aqui, hein. Enchendo aí o galão. Enchendo o galão. Olha o nível aqui, amigo. Tô enchendo para ter água doce. É muito importante ter água doce a bordo aí. Muito importante ter água doce a bordo para poder lavar as coisas, né? Radiador também, qualquer emergência, poder socorrer algum companheiro aí no mar. Vamos que vamos, semana que vem eu começo a sair, hein? Mostrar pra vocês aí. Tamo junto. Tá indo ala, tá indo ala. Postar corrida agora, hein? Vamos apostar corrida agora, hein, ala. Tá aqui no morcego? Aí, deixa alinhar mais, tu puxa a força aí. Deixa alinhar mais, aí tu puxa a força. Vai, vai. Ó, tu tá? Olha aí. Aí, tá andando, hein? Eu? Não. O que tu quer? Passar na minha frente?